Olha aqui, ó, já mudando. Vamos dar uma suavizada aqui, Tchan. Presta atenção. Hein, Viriato? A melhor e mais festiva época do ano já tá batendo na porta. Tempo passa rapidinho. Amanhã começam os festejos do Arraial do Povo, a Vila do Forró, na Orla da Atalaia. E para garantir a segurança nessa festa super aguardada por nós, pelos turistas, a vistoria foi feita, realizada, necessária, na festa, né? Hoje, no local da festa. Então, balança aí, revisão. Antes da vistoria, o governador realizou o tradicional café.gov, onde apresentou as novidades da festa, que começa nesse sábado, dia 1º. Serão 60 dias de muito forró. Fábio Mitidieri falou sobre a nova estrutura e destacou que o investimento no setor de turismo e eventos tem dado retorno positivo para o estado. O estado de Sergipe investe 25 milhões de reais nos festejos juninos, capta em patrocínios, bares e restaurantes algo próximo de 7 milhões de reais. E tem uma expectativa de arrecadação esse ano de 100 milhões de reais. Ou seja, é um evento que traz recursos, que traz arrecadação para o estado e gera muito emprego. A principal novidade deste ano é a ampliação do Arraiá do Povo. A Vila do Forró permanece no mesmo local, mas o palco da festa foi trazido para esta área aqui, que tem mais de 18 mil metros quadrados e capacidade para receber 50 mil pessoas por dia de festa. Além das mudanças na estrutura, o presidente da FUNCAP destaca outras novidades, como a roda gigante que fez sucesso no Natal e está de volta. Esse ano a gente tem um parque de diversões, né, que é uma grande novidade, o parque de diversões raiz, vamos dizer assim, né, que é aquele parque de interior com pescaria, tiro ao alvo, com a monga, com roda gigante, com minhocão, com todos esses atrativos que são inerentes de um parque junino. A festa movimenta mais de 70 setores da economia e contribui com a geração de emprego e renda. Segundo a Abrazel, a Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, seccional Sergipe, no mês de junho, Sergipe tem um crescimento médio de 30% em relação aos demais meses. Neste ano, com a divulgação prévia da programação, os investimentos e melhorias encabeçados pelo governo, o aumento será ainda maior, com crescimento esperado de mais de 30% em relação a junho de 2023. No ano passado foram beneficiados diretamente 78 setores da economia sergipana com esses investimentos, com a atração do turista que se hospeda nos hotéis, que consome nos bares, mas que sobretudo dá oportunidade ao pequeno empreendedor de ofertar o seu talento e mostrar o que o sergipano produz de melhor. Após o café, o governador visitou a estrutura ao lado de representantes da Defesa Civil, Corpo de Bombeiros e demais órgãos envolvidos na organização do evento. Na parte estrutural, a maior preocupação é com a segurança. Desde a semana passada que a gente vem acompanhando essa montagem da estrutura com os engenheiros da Defesa Civil, Corpo de Bombeiros, para que a gente possa dar toda a segurança aos foliões aí nesses 60 dias de forró que vai acontecer no nosso estado. Estaremos empregando aqui na Vila do Forró e no Arraial do Povo aproximadamente 300 policiais militares por dia, que atuarão na área interna através de patrulha, no acesso através das revistas, e nas áreas adjacentes ao evento, através do policiamento periférico, com nossas unidades especializadas.